Bom dia, minha gente. E aí, como é que amanheceu o dia de vocês? Porque aqui é chuva e não é brincadeira, não. Olha como tá esse tempo. Gente, a noite toda chovendo. Olha aqui como é que tá o tempo, gente. Muita chuva. Ó, ainda tem uma danada de uma garrafa. Bem ali perto da bica. Tá enjoada a noite toda, eu com preguiça de levantar. Olha que chuva. Como é que amanheceu o dia de vocês, gente? Aqui é o Nordeste, viu? Bem na divisa entre Pernambuco e Paraíba, mas é água, minha gente do céu, é água com força. Graças a Deus, ó, tudo muito molhado, tudo cheio de água. Quem gosta é as lavouras, né? As plantações, quem plantou milho para São João. A gente na rua não gosta quase nada não, mas o pessoal do sítio deve estar muito contente com essa chuvinha. Ó, que delícia. Eita, o dia tá gostoso, mas é para dormir, viu?